Aqui os meus pombinhos já estão secos, né? A base deles. Eu fiz o que vai ser o macho um pouquinho maior do que o que vai ser a fêmea, tá? Acho que eu não cheguei a falar isso, mas a quantidade de massa branca que vocês têm que dosar é sempre assim. Você pega o volume da bolinha e coloca um pouquinho mais, um volume um pouquinho maior do que o volume da bolinha. E para o macho é só pegar um pouquinho mais. Para ele ficar um pouquinho mais volumoso, um pouquinho mais gordinho, porque geralmente o homem ele é maior do que a mulher. Então vamos fazer agora a menininha primeiro. Vou colocar as asinhas. As asas eu vou fazer elas bem pequenas. Tenho aqui mais ou menos uns 15 milímetros cada bolinha. Vou abrir uma coxinha. Vou achatar. Vou passar um pouquinho de cola. Tô usando aqui cola lantejoula. Pode ser cola branca para biscuit também. E as asinhas dela. Eu vou fazer viradinhas para frente porque ela vai estar tá segurando um buquezinho. Para o bico, uma bolinha bem pequenininha de massa laranja. Eu vou fazer só uma coxinha e vou achatar ela aqui assim na mesa. Pode dar uma apertadinha de leve assim para baixo. Macho, eu já comecei a adiantar aqui, né? Já coloquei o biquinho, já pintei os olhos, da mesma forma como eu fiz com a menininha. A única diferença é que eu não passei blush nele e nem desenhei os cílios para ele ficar com uma carinha mais de menino. Aí eu já abri aqui a massinha preta, fiz aqui, ó, um losango. O tamanho vai depender mais ou menos da largura aqui do bonequinho. O importante é que
Esse losango ele tem que fazer toda a volta, mas ele não pode fechar aqui na frente, porque aqui é o casaquinho dele. Aí ele vai ficar assim. É, nota que eu não passei nem cola, eu abri a massinha preta bem fininho, tá? Eu só tinha passado um pouquinho de água aqui na peça para umedecer e essa massinha preta já colou com a água mesmo. E aí eu vou fazer aqui na frente uma gravatinha. Aí eu vou fazer aqui uma cartolinha para ele. Eu já tô aqui com duas bolinhas de massa. Essa daqui menor deve estar com mais ou menos uns 15 milímetros. E essa daqui maior com 20. Eu vou pegar a menor, vou dar uma achatadinha de leve. Venho aqui com essa parte redondinha do rolo e vou afundar. Quem não tiver esse rolo pode usar uma bolinha de isopor ou um boleador grande se tiver. Importante é afundar aqui. E essa daqui maior, eu vou abrir um rolinho e vou achatar desse jeito aqui com a mão.